Fala aí, gurizada do YouTube, 3578, trazendo uma gameplay de Grit. Esse modo aqui é um modo online, gurizada, vamos ver como é que o 3578 se sai. Vamos embora. O cara não tá correndo nada, cara. Agora que a putaria acontece, hein? Olha ali, cara. Que pau. Caralho, cara.